違う、呪力の最適化だ。いや、俺にはどちらもさっぱり。E mano, não tem como. Não consigo tancar essas caretas. A Yuki e o Itadori combinam demais. Por mim, essa temporada não acabava aqui. Até porque está boa demais. Sore wa watashi ga igaku risou to wa kake hanareta sekai da. Sore ga nanda? Mahito to ka iu jurei ga iru daro. Tamashii ni kanshou dekiru jutsu shiki o motta yatsu. Sakki aitsu ga torikonda kedo. Kajin ga? Mukatsuku kara minna de aitsu bokoro. Iya.今動けないんだけど。まさか。これがこれからの世界だよ。